Aberto de Brasília de Beach Tênis. Oferecimento Banco BRB, Sandland, Body Laser, Clube Impacto, Champion Car Service e Jungle. E aí, tudo bem? Hoje eu vou te mostrar um novo conceito em oficina, com qualidade de concessionária e os melhores pneus do mundo. Eu estou falando da Champion Car Service, a mais nova representante Michelin de Brasília. Em um único espaço, dá para trocar os pneus, fazer alinhamento, balanceamento, cuidar dos freios, trocar óleo e filtros e muito mais. Michelin em Brasília agora é Champion Car Service. A gente espera. Training, a referência do beach tênis mineiro, Avenida Uirapuru 610, Uberlândia, Minas Gerais. Chegou a hora de comprar ou trocar sua raquete de beach tênis? No Só Raquetes você pode anunciar a sua raquete usada e vender em tempo recorde, além de encontrar um novo modelo perfeito para você. Recomendar o Só Raquetes. Vem aqui recomendar a página. Podendo conversar com quem entende do assunto antes de tomar a decisão certa. Eu recomendo a página do Só Raquetes. O atendimento foi perfeito. Acesse @sorraquetes no Instagram. Ela gosta de ser única em sabor, beleza e crocância. De arrancar elogios já na primeira mordida. Ela gosta de ser chamada por seus clientes de a melhor torta de frango do mundo. Seu Barô, desde 2015, referência em tortas artesanais. Você, jogador de beach tênis, faça como os atletas profissionais Tommaso Giovannini, Luca Cramarossa, Lorena Melo e Verônica Casadei. Dê um upgrade no seu jogo com uma raquete HP MBT, a marca pioneira que nasceu no berço do beach tênis. HP MBT, tradição e tecnologia direto da Itália para você. Exchange Motors. Excelência não é diferencial, é padrão.
World Steak é o maior clube de assinatura de carnes nobres do Brasil. O associado recebe mensalmente um box com seleções premium de altíssima qualidade e um mimo exclusivo no conforto do seu lar. Para assinar, é muito simples. Visite o nosso site, escolha o seu box e realize o seu cadastro. Seja um assinante World Steak. Maniacs, patrocinador oficial da Seleção Brasileira e dos melhores atletas do Beach Tennis. Rafa Miller, Paty Dias, Marcela Vita, Vili Fonte, André Baran, Michele Capelletti. Maniacs, vencer Maniacs, a marca dos campeões. Tennis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, acessórios, calçados, tudo para o esporte. Tennis Way, Avenida Torquato da Silva Leitão 292, em Piracicaba. Acesse tennisway.com.br. Vamos! A alma brasileira no Beach Tennis. Somos uma celebração à alegria de uma partida bem jogada, da integração entre os familiares, da qualidade de vida. Celebramos cada ponto, cada conquista, com aquela vibração que todos conhecem. Sua nova marca em Beach Tennis. Bom dia, amantes, amigos do Beach Tennis, exatamente 11 horas e 51 minutos. Estamos aqui diretamente de Brasília para a transmissão de mais um jogo, agora a semifinal masculina profissional de Beach Tennis. O confronto vai ser entre os atletas André Baran e Vini Fonte contra Ralf Abreu e Diogo Carneiro. Galera, vamos se conectando com a gente aqui. Os atletas estão no aquecimento final ali. Compartilha a transmissão, compartilha no seu no grupo de vocês aí. Fiquem à vontade para que a gente possa alcançar um grande número de atletas que nos acompanham aqui. Essa modalidade, o Beach Tennis. Só para avisar vocês, a final da feminina profissional já foi decidida. Vai ser entre as atletas Sofia Show e Marília Câmara contra Lorena Melo e Samantha Barijan. Esse vai ser o confronto. Barijan e Lorena venceram Marquezine e Marcela Vita. Então, a final já está definida. Lorena Melo e Samantha Barijan contra Sofia Show e Marília Câmara. Esse vai ser a final da feminina profissional. Por aqui, começando a semifinal da masculina. A outra semifinal, também o pessoal está no aquecimento ali, é entre os atletas Léo Branco e Daniel Mola contra Daniel Schmidt e Thales Santos. Essa é a outra semifinal que vai começar simultaneamente com o jogo que a gente vai, ser, que a gente vai transmitir para vocês. A gente pretende deixar vocês de casa informado com o que está acontecendo na outra semifinal também, certo? Então, um rápido intervalo comercial para vocês e a gente volta já já com o início da partida aqui. Play BT, seu canal do Beach Tennis. Aberto de Brasília de Beach Tennis. Oferecimento Banco BRB, Sandland, Body Laser, Clube Impacto, Champion Car Service e Jungle. Tennis Way, o caminho do esporte. Raquetes, viseiras, bolas, bags, tudo para o esporte. Acesse tennisway.com.br. Maniacs, patrocinador oficial da Seleção Brasileira e dos melhores atletas do Beach Tennis. Maniacs, vencer Maniacs, a marca dos campeões. A World Steak é o maior clube de assinatura de carnes nobres do Brasil. O associado recebe mensalmente um box com seleções premium de altíssima qualidade. Seja um assinante World Steak. BT Training, a referência do beach tênis mineiro.
Avenida Uidapuru 610, Uberlândia, Minas Gerais. Quer atingir seu potencial máximo no beach tênis? Conheça o método Vita. Tática, entendimento de jogo, técnica, sempre buscando a sua melhor versão. Chegou a hora de comprar ou trocar sua raquete de beach tênis? No Só Raquetes você pode anunciar a sua raquete usada e vender em tempo recorde. Acesse @soraquetes no Instagram. Acesse o Instagram, @seubarô e faça seu pedido. Unidades em Amparo e Campinas. Seu Barô, patrocinador oficial do Play BT Brasil. Você, jogador de beach tênis, faça como os atletas profissionais Tommaso Giovannini, Luca Cramarossa, Lorena Melo e Verônica Casadei. Dê um upgrade no seu jogo com uma raquete HP MBT. Exchange Motors. Excelência não é diferencial, é padrão. Vamos! A alma brasileira no beach tênis. Somos uma celebração, a alegria de uma partida bem jogada, da integração entre os familiares, da qualidade de vida. Quer atingir seu potencial máximo no beach tênis? Conheça o método Vita. Tática, entendimento de jogo, técnica, sempre buscando a sua melhor versão. É isso aí, galera. Vamos lá, começando a partida aqui. Ralf Abreu vai começar no saque. Atleta ali do Rio de Janeiro, ali com seu parceiro Diogo Carneiro, contra Vini Fonte e André Barão. Vamos lá, galera. Vamos lá pro play. O bicho vai pegar. Vamos lá. Já entrou bem ali o Diogo. Bom saque do Ralf. 15-0. Ralf novamente no saque. Vini fica na rede, 30-0. Começo de partida. Os atletas ali fazendo todo uma... se ajustando, sentindo ali como está a adrenalina de cada um ali. Vini Fonte, André Varan, atletas Maniacs, a marca dos campeões, são patrocinados. Ralf Abreu bate na fita, quinto elemento. Vini salvou, hein? Vini salvou. Ralf Abreu põe para baixo. Ralf, Baran e o João são muito altos, hein? Os três atletas bem altos, o Vini é o mais baixo deles ali. Mas você vê o reflexo, o Vini teve nessa bola. Agora a bola bateu na fita, conseguiu pegar. Chance de confirmar o serviço ali. Ralf Abreu sacando em 40-0. Semifinal. Curta. Ralf, Baran fica na rede. A falsa fácil, deu um passo à frente ali, não conseguiu ter o tempo certo da bola, ficou na rede. Serviço confirmado, 1-0 para Ralf e João Carneiro. Isso aí, galera, vamos subir na audiência aí, vamos compartilhar, que a gente possa alcançar um grande número de pessoas nos assistindo aí, como sempre. Fiquem à vontade ali para a gente poder fazer um bom trabalho aí em prol do esporte, em prol do beach tênis. Agora quem vai começar sacando aquele lado lá, eu acho que vai ser o Vini, né? Vini começa sacando em 0-1, começo de semifinal. Sacou bem o Vini ali, fica na rede. Boa devolução do João, hein? Boa devolução do Carneiro. Carneiro e Ralf também jogam juntos há muito tempo, tá, galera? Vocês que não sabem muito aí, os atletas aí também já jogam alguns... Se não me engano, acho que pelo menos uns 2 anos estão jogando junto aí, no mínimo. Então, tem muito entrosamento. Sempre estão treinando juntos, são do Rio de Janeiro. Então, tem um bom entrosamento essa dupla, hein? Jogam muito bem. Olha, a defesa ali do João. É, galera, tem muito reflexo esses atletas, hein? É, boa bola do João. Firme, pra cima de Baran. Os dois atletas patrocinados da Dropshot.